Que isso, galera? Mano, isso não que isso? Que isso? Bora continuar minha construção. Muito ferro. Isso. Onde eu tô? Aqui. Aê. Carvão. Minha construção está dando muito certo. Meu Deus, galera, vocês ouviram esses barulhos? Eu não entendi, mas eu vou embora daqui. Eu jurava que eu vi... Não é nada. Até de manhã, nada de errado vai acontecer. Ai, ai. Vou pegar o resto das coisas.
Ai, vaquinha. Cuidado. Não, não vai pra aí. É muito perigoso. O que foi? Eu acho que eu não tenho comida pra dar pra você. Deixa eu ver. Só tem uma maçãzinha. Mas você não come maçã, não? Vem. Quer uma maçã? Você come? Não. Não faz tanto barulho. Galera, vocês viram os barulhos que tinha à noite? Tava tudo à noite, mas agora já tá de manhã. Mas fez uns barulhos estranhos, sabe? Fez barulho feio. Tenta achar minha vila de quilômetros. Uma vila normal vou tentar achar, né? Porque a minha vila onde eu nasci demora 4 horas e meia pra eu achar. Achei que eu já fui nessa vila. É que eu tinha gravado um vídeo. Nessa mesmo que eu gravei o vídeo. Então não vou precisar entrar em nenhuma, porque eu já entrei em todas. Menos nessa. Gigante. Já tá. Solta esse ponto. Eu não posso morrer. Fecha a porta. Vai ficar tudo bem. E o vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou, tchau.